Ali que gostosa, rasgadeira. Pega ela toda noite. Ui, ui, ui. Não Tom. Paga nada, que a gente é vítima. Aquela... Leonice também, é modernice. Dora psicóloga safada do caralho. Esse aqui, ó, é o filho da Vilma, a famosa Vilma. O que eu tava falando dentro do carro, o bagulho do Black, que eu vou falar aqui? Na Vilma. Não, aquela música lá, cara, que eu tava cantando. Sensual seduction. Esse é o Aero Mosca. Filho de uma puta. Mãe dele é chupeteira. Enjoei dela. Namorada de Giovanni é essa? Que horror. Nem de perto, nem de longe, nem no meio do caminho. Deu bota. Marina, você fazia amor comigo durante 4 horas seguidas sem tirar de fora? Jamais, jamais. Sem se perde. E sonhos? Muito menos. Marina, você ficaria comigo 3 horas sem tirar de dentro? Jamais, nem um minuto. E por um cheque em branco? Muito menos. E por um opala? Marina Rasgadeira. Meu irmão viado. E por um bangalô? Você beijaria o Vitor? Não. Por um bangalô? Um bangalô na praia. Um bangalô. Vira, vira. Chegou. Você beijaria o Giovanni por um bangalô na praia? O que é, maluco? Você tá filmando? Aí, gordão, você cara de dentista, maluco? Vai, vai. Que poder, mano. Não, você não tem cara de dentista, não. Você não tem cara de dentista, cara. Vem de longe, vai, tá negra em mim na minha profissão. Marina, eu te amo. Sincero com você, Marina. Eu comprei um bangalô na praia pra nós. Coitado, vai usar sozinho, batendo punheta. Não, mas pela caixada que eu te levar. Punheta é todo dia pra você. Eu te adoro. Eu tenho dois pôster dela no quarto. Só na punheta. Você deixa, Marina, aí? Você o quê, né? Você é muito grosso com essa pessoa. Aqui é um amor platônico entre eu e você. Eu não preciso relar em você. Só no platônico mesmo, porque no real vai ser impossível. Marina, aqui, ó. Sean Kingston. Eu e Sean Kingston. MC Sapão. MC Sapão e Sean Kingston. Tudo em um só. É ele aqui, ó. Olha o rosto. Do Brasil, Sean Kingston. A ponte dele. Dá uma palhinha. Dá uma palhinha. Tá bom, eu tô tranquilão. Tô tranquilão. Tô numa boa. Tô contigo no batidão. Se liga nessa, vem sentir essa emoção. E a mulherada vai descendo até o chão. Continuando, Marina, você ficaria comigo por 2 coxinhas? Você ficaria por... Não! Vem aqui, meu! Grava! Marina, você ficaria comigo por uma nota de 3 reais? E por uma moeda de 1 centavo. De 1 centavo existe, Marina. Marina, sempre é corintiano. Marina, e se eu virasse homossexual torcedor das meninas, eu poderia ficar com você? Não, porque você seria homossexual, você não seria homem, você ia gostar de um homem tipo eu. Mas você pediu pra ficar São Paulino. Não. Mas São Paulino faz isso, Marina. Deixa eu vingar, pode vingar? Marina, vou ser sincero, esse gordinho aqui quer te engravidar. Vai, vai, vai. Má. Coitado do meu filho. Eu posso engravidar em 2 dias? Em 2 dias eu faço isso. É pro Fantástico? Não. Não? Globo Rural. Ah, Globo Rural? Sua mãe vai estar lá? Vai. Maior negra. Sua mãe tem isso. Quem? Eu vou comprar um gangue lunar, ai.
chega. Mas ele não vem hoje. Porque eles não chegam logo, velho. Tô ansioso pra ver essa mulher.